uma área de serviço bem planejada, ela facilita muito a nossa rotina diária. É sobre isso que nós vamos falar hoje. Direto da Italínea Class, eu estou com o Lucas aqui. Olá. E uma área de serviço bem planejada é um sonho de consumo, não é? É isso aí. Lucas. Pode fazer bem aproveitado os espaços, então é uma área que normalmente as pessoas não dão muito valor, mas é a parte onde deixa mais organizada essa parte realmente do serviço da nossa casa. Vai ser a parte de vassouras, parte de pano, parte de máquina de lavar roupa. Então é uma área realmente de serviço, é um serviço. E o que é feio fica escondido, não é? Isso que é importante. E hoje em dia a gente vê assim, muitas áreas que são integradas as cozinhas, não é, Lucas? Sim, por isso muito importante a beleza. Claro. E dá pra fazer, a gente tem que fazer a área de serviço quando ela é integrada exatamente igual a cozinha, ou tu acha que dá pra usar um material um pouco mais em conta, mas que combina? Claro. E a lavanderia, na verdade, ela pode ser inclusive um ambiente que foi planejado, trabalhado justamente com o desenho próprio, com a estética, claro, com a parte de revestimento também. Não precisa necessariamente seguir a estética seguir da cozinha. O mesmo padrão da cozinha. Porque mesmo integrado, elas normalmente têm uma segregação, claro, ou do piso, ou alguma coisa, uma porta que divida. Existe sempre uma separação uma pequena. Uma separação, não é? Então acaba, mas não obrigatoriamente teria que trabalhar o mesmo revestimento. Pode trabalhar desde puxadores diferentes, claro, ou também um material que otimize o dia a dia. Por exemplo, tu vai fazer uma cozinha toda em laca, tu não vai repetir esse material na lavanderia, claro, em função de resistência. É um produto que a laca é mais frágil, então tu vai trabalhar um material que tenha um dia a dia mais fácil de utilização, que vai ser a lavanderia. E mesmo que seja uma área de serviço menor, tem como fazer um projeto bom para ficar tudo bem organizado. Claro, claro. Hoje a gente tem soluções que a gente vai ver, eu acho legal a gente mostrar. Olhem as soluções. Mas a gente tem, por exemplo, assim, tábua de passar que fica oculta, então eu achei a gente isso aqui não precisa... o máximo. Ó, a gente puxa. Não, aqui já. Então, não precisa ter muito espaço, não é? Pra poder... Exato, e tu consegue deixar tudo guardado, não vai ter que ser uma tábua atrás de porta, é, fica tudo escondido dentro do próprio serviço. Aqui vem legal a gente mostrar também entulha. Isso tá. É uma coisa que a gente acaba ficando ou com cesto é no chão, verdade, que ocupa o espaço, a lavanderia cada vez está menor. Não é, Lucas? Assim a gente consegue ter um aproveitamento tá, legal. Perfeito. Ela é aromada, ela vai ter uma ventilação na roupa, então não vai facilitar o dia a dia. E espaço para guardar tudo, não é? Sim. Hoje, todos os materiais de limpeza, materiais de higiene. Tu vai ter desde o aproveitamento também de ter os cabideiros, pra gente já poder ter uma bancada, claro, de passar roupa. Ai, que bom, eu não tinha nem... Eu vi a camiseta, mas eu não tinha percebido. Sim, que... É um aproveitamento, então tu vai fazer, passar a roupa, tu já vai estendendo ela, então fica muito mais prático, esse é o aproveitamento do espaço. Ali tem o vassoureiro, que é legal a gente ver. Ah, gente, olhem que legal, aspirador, a vassoura, aqui tem mais um aramado que dá pra gente colocar. Suporte pra ferro. Então tu consegue fazer um aproveitamento, claro, bem bom do espaço. Aqui a gente integrou, tá? Sim. Então a ideia é ter um tanque, substituir o tanque, sim, de louça e trazer o tanque de inox na própria pedra. Então isso também acaba ficando essa parte úmida toda inteira, claro, então não separa. E aqui seria o lugar para as máquinas. Espaço para uma máquina de lavar e secar, normalmente. Sim, hoje em dia a gente nem usa tanque mais lá. Não precisa ser aquele tanque enorme. E esse tanque de inox é legal porque ele consegue manter essa, claro, estética da pedra inteira. Então mais higiênico também. Então aqui a gente trabalhou no padrão amadeirado, um puxador em alumínio, que também ele, em função de a gente trabalhar com produto de limpeza, claro, é um puxador mais resistente também, trabalhando bastante a praticidade também, a funcionalidade. Não, eles são super práticos de mexer, exato, não é? Praticidade, exatamente. Então a estética aqui... E dá um aspecto de limpeza, sim, não é, Lucas? Sim, não, e se as pessoas, se a maioria soubesse o quanto um espaço bem planejado ele facilita a vida da gente. Sim. É muita coisa, não é, Lucas? É, e hoje os apartamentos menores, então tu fazer um planejamento da tua área de serviço que não é muito grande, conseguir botar bastante, claro, coisa, é um espaço que é muito... se transforma em um espaço muito útil, né? Além do, da parte de serviço, dá pra um espacinho pra guardar alguma coisa que é um apoio da cozinha. Claro. Então é um suporte muito legal. Apartamentos pequenos e apartamentos grandes, porque quando a gente tem aquela área de serviço enorme, também ela precisa de planejamento, sim, não é? Sim, fazer o melhor aproveitamento, né? Então se tiver uma área maior, melhor. Claro. Então, mais importante ainda fazer um planejamento correto. Fazer, pensar desde o início, o que tu realmente precisa, o que tratar aquele espaço como um ambiente
para realmente direcionar a parte dentro do teu espaço, né? E da tua necessidade. Pois é, gente, Italinha Class é muito mais do que um móvel planejado. A Italinha Class veio para organizar a nossa vida, porque a gente, com a casa organizada, parece que até a cabeça se organiza. Sim, e aqui tem um pessoal extremamente qualificado e super competente para organizar a casa da gente. Então hoje nós falamos de área de serviço, mas semana que vem a gente volta de alguma Italinha Class para ir em Porto Alegre, né? Isso aí, vamos conhecer as outras unidades então. É isso aí. Essa aqui, ó, é da Anitta Garibaldi, número 178. 178. Nós esperamos vocês, aberta aos sábados também. E se você não tem o seu arquiteto, não tem problema. A Italinha Class oferece projetistas maravilhosos para realizar o seu projeto.